upside down. Made a choice, now it's too late to return. Watch my sanity break away to me. Oi, e aí, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Mônica e você está no canal Vida na Suíça. Sejam bem-vindos! No vídeo de hoje eu vou fazer um tour de carros de luxo. Essa loja está mais ou menos a 5 ou 10 minutos da minha casa. E hoje eu resolvi passar por aqui e fazer um tour para vocês. Vamos lá? Carros de luxo. You were fine all this time, I was inside out. Didn't think that you'd fallen so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks away too easy.
E aí, o que vocês acharam do vídeo de hoje? Vocês gostaram? Eu vou deixar no card para vocês os outros dois vídeos que eu tenho aqui no canal, falando também de carro e o outro falando de motos. Eu fiz um vídeo só com motos. Eu vou deixar para vocês nos cards, tá bom? Então, sem mais delonga, muito obrigada por vocês me acompanharem até aqui. Por favor, se inscreva no canal. Estamos juntos. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser. Tchau!